Então, pessoal, tá quase tudo montado para nós fazer nossa fogueirinha. Daqui a pouco vai colocar as guloseimas, os doces, os salgados. E olha aí, pessoal. É coisa sempre que a gente faz aqui na nossa chácara todo ano, né? A gente se reúne só família e a gente faz aqui uma brincadeira para animar as criançadas aí e tal, né? E até hoje tá um tempo meio nublado, mas vai ficar muito legal depois que vier tudo arrumadinho, pessoal. Ó, olha que bacana. Olha que bacana que as minhas irmãs, elas arrumam, né? Tudo enfeitadinho, ó. Que bonito, né? Daqui a pouco vai colocar as guloseimas aqui nessa mesa e eu vou estar mostrando para vocês. O dia tá meio nublado, a gente cobrimos ali onde vai ser a fogueira, acender a fogueira, né? E logo mais vou demonstrar para vocês a fogueira acesa aí. Tá bom, pessoal? Mais um vídeo simples que aí eu deixo aqui na nossa chacrinha. As coisas simples que a gente faz, as coisas simples básicas que a gente faz aqui na nossa chácara. A gente coloca um fogão velho aí, ó, para trazer as coisas que usam fogo, né? E vamos lá. Vamos lá, pessoal. E aí, pessoal, a fogueira já está armada. Olha como ficou bacana, pessoal. É a reuniãozinha que a gente faz aqui em casa, né, na chácara, junto com a família. A gente reúne nossas forças, cada um dá um pouquinho e a gente consegue fazer aí uma coisinha legal para as crianças, né? Animar as crianças. Olha o caldo verde que eu estou fazendo aqui no... Minha esposa está fazendo aqui no fogão a lenha. Olha que delícia. Vai ficar uma verdadeira delícia esse caldo verde. E vamos à fogueira, pessoal. Olha, a fogueira já está acesa. Olha como ficou legal. É muito bacana, pessoal, a gente está reunido com a família, né, nesses momentos especiais. Olha a mesa, como ficou legal, pessoal. E assim, pessoal, eu vou finalizando mais esse humilde vídeo. Espero que todos possam assistir, tenham gostado, né? É um momento que a gente se separa aqui para ficar junto com a família. Um forte abraço, um beijo no coração de todos e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.